Era tarde da noite quando três cavaleiros se perderam no coração da floresta, onde podiam sentir seus corações batendo forte e o sussurro dos animais que ali habitavam. Então, decidiram parar e passar a noite, colocaram os cavalos para descansar e acenderam uma fogueira. Ralph indagou aos outros. Será que aqui é seguro? Hugo retrucou. Me parece bem calmo. Ficaremos aqui mesmo por essa noite. Thomas acrescentou. Certo, vamos nos acomodar. De repente, quando os cavaleiros se acomodavam, um estranho barulho ecoou e ficaram em silêncio. Olharam rapidamente os cavalos, mas o barulho parecia não vir dali. Que barulho foi esse? Não sei, fiquem aí, irei verificar. Os outros dois ali permaneceram tensos, quando ao longe ouviram-se gritos. Você ouviu isso? Sim, me pareceu um grito. Vamos atrás de Hugo. E lá foram os dois cavaleiros de encontro a Hugo. Eis que ele surge em meio a arbustos, rindo da cara de seus companheiros. Precisavam ver suas caras. Se assustaram? Que brincadeira mais sem graça! E voltaram, irritados, para o lugar onde se acomodaram. Ao chegar, perceberam que os cavalos estavam mortos, e a fogueira havia se apagado. Assustado, os dois se olharam quando Hugo aparece com uma fisionomia um tanto quanto aterrorizante. Acharam que era brincadeira mesmo? A brincadeira vai começar é agora. O cavaleiro Hugo, com seus olhos flamejantes, assume que é um cavaleiro das trevas, que veio para se vingar da morte de sua mãe, que havia sido morta em um ataque de cavaleiros antepassados. O cavaleiro que no passado assistiu à morte de sua mãe, anos depois recebeu um espírito maligno de vingança, que vingaria a morte de sua mãe. Acreditavam que a mãe do cavaleiro Hugo era uma bruxa, que havia habitado em uma aldeia próxima ao castelo. Foi morta queimada na fogueira, amarrada e em um tronco. Enquanto era queimada viva, a bruxa jurou vingança aos cavaleiros do rei. Após a história ser revelada, o cavaleiro Hugo saca sua espada e parte para cima dos outros cavaleiros, onde começa a travar uma batalha em memória de sua mãe. Eis que, repentinamente, a fogueira que havia se apagado reacende, e nela surge a imagem da mãe do cavaleiro dizendo: há décadas atrás, seus antepassados tiraram minha vida, e graças ao feitiço que lancei no meu filho, antes de morrer, hoje ele se vingará em minha memória. Após alguns minutos de batalha, o cavaleiro Hugo enfia a lança de sua espada no coração do cavaleiro Ralph, e em seguida consegue empurrar o Thomas dentro da fogueira, onde aparecia a imagem da bruxa. Em seguida, pega o corpo de Ralph e joga à fogueira, e posteriormente diz: vocês tiveram o mesmo destino que minha mãe. Então, ao meio da floresta, surgiu em direção do cavaleiro seu cavalo de fogo. Em seguida, ele montou e antes de partir disse: isso é só o começo, ainda me vingarei dos outros cavaleiros, e principalmente do rei. Assim o cavaleiro sai floresta adentro e desaparece.